filho da mãe. A torneira tá aberta não, a torneira tá fedendo de gasolina só por tua moto, viu? Tá fedendo de gasolina ela. Tá parando não, tá? E aí, Lone? Beleza? Não tá afogado não? Ô, Lourinho, bota muito aí pra baixo, não viu uns salguinhos ainda agorinha aí, viu? Viu uns salguinhos da agorinha aí. Salguinho? Uhum. Pertinho aí. Tem um azul aí também.